Vai e compra som, vende som, monta som, desmonta som, fiado som no papel som, compra som, vende som, monta som, desmonta som, monta caixa, vende caixa, compra corneta, vende corneta, compra Twitter, vende Twitter, compra dinheiro, vende fiado, compra fiado. Tu tá tão linda que esse rabetão, tô chonadão, dão nesse botão. E aí galerinha do YouTube, eu me chamo Júnior e hoje vou estar trazendo para vocês mais um vídeo legal mostrando um pouco do meu trabalho. Hoje a gente vai estar montando a caixa do nosso amigo Luiz. E aproveitando a oportunidade, eu quero mostrar para vocês a nossa mais nova máquina, a qual eu prometi em um vídeo que ia estar mostrando para vocês como está fazendo a caixa. Então se inscreva no canal, ative o sininho e deixa aquele belo like. Valeu! Bora lá galerinha! Pronto galerinha, quando terminar de botar o fio, você pega uma fita e isola bem para não estar encostando positivo com negativo e pode estar queimando a saída do seu canal. Aí sempre que você está fazendo essa ligação, você olhe bem direitinho, verifique se ficou bom, bote fita e não deixe triscar de jeito nenhum, porque senão você pode estar queimando a sua saída do seu canal. Aí agora eu vou estar botando aqui e logo eu vou estar começando aí o match também. Pronto, como vocês podem ver, ficou botadinho, bem direitinho, centralizado. Agora eu vou estar botando aí um médio para vocês. Pronto gente, como vocês podem ver, ficou bem centralizadozinho. Aí quando você for botar, não dá pra você ver o outro lado, mas você procura deixar centralizada bem no meio da caixa. Mesmo para ficar aqui desse lado, ficar desse, ficar desse, ficar desse. Quando vocês fazem a viragem, aí vai ver que o alto-falante ficou bem certinho. Pronto galera, aí parafusa.
faca, mas se você for usar uma faca, cuidado aí para não se cortar. O certo é o alicate. Mas quando eu tô fazendo as minhas coisas, eu não deixo onde é que eu... Não sei onde é que eu deixo nada, eu acabo perdendo tudo. Aí como vocês podem ver, já tá ganhando forma. Aí agora só falta botar a corneta. Pronto, galera, como vocês podem ver, a caixinha tá show. Caixinha muito boa para quem não gosta de tomar muito espaço no porta-mala. Agora eu vou estar aqui botando aqui os módulos e já vou estar mostrando para vocês como foi que ficou o som. A potência máxima do seu paredão, a melhor qualidade, você só encontra no Load CDs. Você parafusa com bastante cuidado também. Aí você bota o tanto de parafuso que você vê que dá certo e não deixa ele ficar folgado, porque aí você que bota no carro, com o movimento do carro pode estar folgando, pode estar saindo do lugar e você está tendo prejuízo. Agora a gente vai botar aqui o nosso processadorzinho da Stax. Load CDs. Aí galera, como vocês podem ver o jeito que tá ficando. Load CDs. Agora eu vou fazer aí a ligação aí do fio positivo com o negativo, pra eu estar testando aí pra vocês e ver como foi que ficou aí o nosso som. E galera, quando você for ligar, você liga bem legalzinho, pra não estar encostando um fio no outro. Liga aí com cuidado, pra não ocorrer nenhum risco de estar pegando um negativo com positivo. Sempre você observa bem e sempre você acoste bem, para não estar escapando nenhum fio e estar dando um contato um com o outro, para você não ter nenhum prejuízozinho aí bacana. Pronto galera, o som já tá ligado, o módulo, né, que a gente vai estar usando só um, é o nosso processador e o nosso toque CD. Pra vocês verem aí como foi que ficou aí atrás, o módulo, o nosso processadorzinho da Stetson, um processadorzinho muito bom. Agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês como foi que ficou o som.
like, se inscreva no canal e até a próxima. Ele me espia, me investiga.